Oi, gente, hoje eu vou levar vocês para darem uma volta aqui comigo pelo centro para ver alguns grafites maravilhosos que a gente tem por aqui. Grafite da Mag Magrela e fica aqui na Avenida Brigadeiro Luiz Antônio, pertinho da Ponte da Sé. E esse aqui é um dos grafites que eu mais amo na cidade de São Paulo, da Simone C. Então a gente está aqui na rua 15 de novembro e tem esse grafite. Representa uma mãe indígena que faz a gente refletir bastante sobre a história do nosso Brasil. O grafite é do INTE, fica no Vale do Anhangabaú. Faz parte de um projeto onde diversos grafiteiros fizeram grandes murais pela cidade de São Paulo. E a gente pode ver que esse aqui começou a ser apagado nesse movimento do prefeito Dória, que infelizmente foi um desastre. Esse grafite faz parte do Festival Obra e ele é gigante e fica aqui na Avenida Tiradentes, pertinho do viaduto do chá. A arte saindo do forno, a galera tá fazendo ainda, finalizando, e fica aqui na rua Líbero Badaró. Do lado do Copan, a gente tem uma arte do Aquário Urbano, que é incrível. Vou mostrar aqui o vídeo todo para vocês terem ideia do tamanho que é isso aqui.